ganha confiança, porque agora são jogos decisivos e agora não tem uma boa defesa. Ela viu. Sempre as finalizações do jogo, os números são altos, é que você vai precisar, na verdade, a primeira chegada do nosso. Exatamente, São Paulo está tendo bastante dificuldade de penetração, jogadores muito centralizados ali. Estava somente o Wellington Rato aberto pela direita e o Lucas, que poderia abrir pela esquerda, ele vem fechando, dando espaço para o Wellington. Mas o São Paulo não está conseguindo penetrar na zaga do Nacional. Lá vem São Paulo. Venha conferir e fazer uma visita.